Então vamos atualizar aqui, ó. Esse ideia está com um problema, tá? De barulho na suspensão. Eu já dei uma volta e já consegui identificar alguns problemas aqui, tá? Ele tá estourado aqui, ó. Esses dois, ó. Esses dois terminalzinhos de direção dos dois lados tá fazendo barulho, tá? Essa coifa aqui, ó. Essa coifa não, essa bieleta estourada também, ó. Tá? Ó. Deixa eu dar um foco nela aqui. Estourada, tá até mole, hein? Tá? Batente, onde tá saindo um barulho feio, quando ele dá final de percurso, tá até rachado lá dentro o batentezinho, ó. Dos dois lados também tá estourado. Aqui, ó, nós tem um pivô estourado, tá? Bagaçado aqui também, ó. Tá? Essa beletinha tá nova, tá boa, dá pra usar. E o batentezinho aqui também tá estourado, tá? Aqui vai também trocar. Beleza? Esse também tá fazendo barulho, ó. Tá com muita folga. Aí a gente vai trocar essas pecinhas e alinhar, tá? Pra trocar esses guarda-pó aqui batente, tem que arrancar isso aqui daqui, ó, tá? Tem que tirar daqui, soltar aqui. Isso aí vai resolver essa parada aí. Fala, galera, retomando aqui, ó. O serviço de ontem a gente já deixou meio que encaminhado aqui, tá? Ó. Desmontado a parte de amortecedor. E agora de manhã a gente tirou a parte da churrasqueira aqui, ó. Tem que sair fora, tá? Porque pra tirar esses amortecedores aí, você tem que soltar esses 3 parafusos aqui, ó. Fica bem escondido aqui, cara, tá? É bem chato pra trocar os kits ou amortecedor nesse carro, tá? Fica tudo por baixo aqui, ó. E desse lado é pior ainda, que tem que afastar a maquininha do vidro aqui, tá? Ó, você consegue ver um parafuso ali, um outro aqui embaixo, ó. Mas o de trás lá, ó, sem acesso, cara, tá? Então tem que, pra chegar nele ali, tem que tirar algumas coisas da frente aí, tá? É complicado, cara. Eu não gosto de pegar esses Fiat Ideia aqui pra fazer manutenção de suspensão, tá? É complicadinho, é chato, tá? Eu já mostrei ontem que os pivôzinhos estão estourados, tá vendo? Beletinha, eu tirei uma beletinha ali que tá só o pó da rabiola. Olha isso, bagaçada a beleta, ó. Tá? Dos dois lados. Aqui também tá molinho, ó. Ó. Complicada. Então vamos pra cima. Depois tem aquele Uno ali pra desenrolar, tá? Vazamento. Parece que tem barulho no motor. A gente vai verificar o que que é. Então aqui é o seguinte, ó. Tive que afastar também o motorzinho aqui, ó, do limpador, tá? Pra abrir espaço aqui pra tirar. Beleza? Olha aí. Um tá ali e o outro já tá aqui, ó, desmontado. Tô esperando as peças chegar, tá? Já desmontei. O colhedorzinho aí segurou na mola. Esse batente, esse coxinho superior aqui a gente vai usar o mesmo, tá? Quando ele tá estourado, ele estica aqui em cima, ó. Tá? Vamos usar o mesmo. O pratinho que segura a mola também. O que vai ser trocado é isso aqui, cara, tá? Ó, pedaço dele pra todo lado aqui, ó, espatifado. Quando ele estraga, o que que acontece? Ele fica batendo aqui em cima, ó, fazer esse barulho aqui, ó. Tá? É esse barulho que faz lá. Isso aqui é chato, cara. Eu não sei porque que os caras desenvolveram esse negócio aqui de cima de plástico, tá? E ele estraga, não tem jeito. Aí ele pega e faz esse barulho. Parece que tá tudo solto. Beleza? Agora eu vou erguer ele. Enquanto as peças não chegam, eu já vou cortar esse desse lado aqui. É pinado, tá? É pinado, tá estourado, tá vendo ali? Eu já tentei cortar ele aqui no lugar, mas pelo jeito eu vou ter que tirar a bandeja fora, cara, tá? Coloquei a máquina para cortar o pino.
tá? Ainda é original. Da bandeja, na verdade, eu não sei se a bandeja foi trocada, mas esse aqui é pinado. Aí nós vamos colocar um parafuso aí agora, tá? E a gente comprou também um monstro aqui, ó, tá? Um HX35, bem maior do que a que eu tenho lá no carro, tá? Essa é uma turbina de porte médio, tá? Com relação os turbo grande aí, tá? A ZR que eu tenho lá rodou 8 meses, tá abrindo o bico já. Então eu não quero viajar em janeiro com esse turbo que tá lá, tá? O risco aí de ele abrir o bico e começar a queimar óleo virado no girar e perder o controle da situação e ter que abastecer uns 20 litros de óleo nele para viajar aí. Então a gente vai arrumar uma brechinha semana que vem pra gente colocar esse monstro aí lá. E eu vou falar pra você, cara, eu saí do turbo pequenininho 42, né? 42, pulei pra uns 50 e agora eu tô pulando pra uns 60, cara. Você vai aumentando o tamanho de turbo, você vai sentindo a adrenalina que dá. Cada vez mais você quer aumentar o negócio, tá? A caixa fria desse aqui, se eu não me engano, é 60 e a gente traz 63. Só que o rotor desse turbo aqui é 60, tá? O tamanho disso aqui, cara, 60 54, tá? Aqui tá lá no meu carro hoje é 50 49. Então agora eu inverti, agora vai ser maior o turbo e o compressor menor um pouquinho, tá? Então esse vai rodar, ele é maior, vai rodar numa velocidade, e esse aqui quase o dobro, tá? Pelo fato daquele ser maior. Então aqui ele vai ficar mais descansado e esse aqui vai girar igual um raio aí, cara, tá? O bicho vai pegar e vai ter que levar para acertar de novo com esse turbo aqui, ó, tá? Levar para acertar com esse turbo, aí vai vir uma diferencinha aí, tá? Se aquele levantou com 1,1 kg, 440 cavalos, esse aqui vai beirar os 500 aí, tá? O negócio vai ser mais bruto. Mas é isso aí. Bom, vamos lá, as peças chegou, eu já cortei a cabeça dos pinos aqui, tá? É só remover ele dali agora. Eu não vou mexer ali porque eu preciso colocar o amortecedor de volta. Então eu achei que no kit não vinha esse coxinho superior, e veio, tá? Então nós vamos trocar ele também. Beleza? Olha a diferença dele pro outro aqui, ó. A altura, tá? Já dá pra ver que tá diferente já, cara. Esse pedaço da borracha aqui é mais alto. Tá bem socado já. Então vamos trocar esse kitzinho, tá? Tem lado isso aqui, tá? Essa referência aqui, ó, é do lado direito. E o outro kit, a referência eu colocar ele aqui, ó, e tentar colocar ele com os dois furos virados pra cá. Você vai ver que essa nervura aqui, ó, desse lado que é o do lado esquerdo, fica pra frente, tá? Então esse aqui foi feito para trabalhar desse jeito, tem lado, tá? Vamos lá. Seguindo aqui, ó, os dois furos pra frente, a nervura pra trás, igual tava, beleza? Então vai trocar o guarda-pó, o coxinho, o batentezinho, né? Coxinho é esse aqui, beleza? Então vamos lá que chicote estrala. Pra atualizar aqui, ó, as peças já estão instaladas, tá? Beletinha, pivô de bandeja, terminal, tá? Beletinha, terminal, pivô de bandeja. Lá em cima trocou guarda-pó, batente, coxinha superior, dos dois lados, tá?
Agora eu vou montar lá a parte de cima. Tem que desmontar tudo ali, né? Embaixo do painel. Montar, colocar a roda de volta e levar o carro para alinhamento ali, tá? Mais 40 minutos a gente finaliza esse carrinho aqui. Beleza? Então eu voltei aqui já esse suporte, tá? Os parafusinhos presos ali. Tá, e agora a gente vai voltar o motorzinho aqui, ó, do limpador, cara. É 3 parafusos, tá? Ele pega um aqui e outro aqui. E esconde lá o coxinho superior, tá? Toda vez que for trocar, mexer em suspensão, é essa novela aqui que tem que fazer. Desmontar tudo, tirar os limpadorzinhos, tá? Afastar o motorzinho lá pra poder trabalhar nesse carro aqui. É complicadinho, cara. Eu não gosto, não. Sinceramente, complicado essas ideias aqui, viu? Civic também é outra tristeza, tá? Civic, Fit. Só por Deus mesmo. Então, pra finalizar aqui, ó, a gente agora só vai calibrar o alinhamento, tá? Dar uma volta com o carro, ver se tá tudo bem e liberar o carro aí, tá? É isso aí, ó. Cambá, já dá pra gente ficou zeradinho aqui, ó. 15 graus, tá? E vou alinhar ele, a gente já libera ele já. Tem um Onix aqui fora, a gente vai pôr no elevador. Conferir pontos de correia, tá?